Olá, mamães e futuras mamães! Bem-vindas ao Daisy Nancy, o canal que vai te dizer tudo o que você precisa saber sobre a doença mão, pé e boca. Então, já vai deixando seu gostei, porque aqui você tem informação de fonte segura e confiável. Mas antes de ir pro vídeo, não esquece de deixar o seu like, que é super importante pra mim. E lembrar vocês, né, que agora nós estamos no Novembro Azul. Então, lembre os seus companheiros, o seu pai, enfim, de ir se cuidar, ok? Você já ouviu falar da doença mão, pé e boca? É uma doença infecto-contagiosa causada por um vírus que geralmente habita no sistema digestivo. Ela também pode causar estomatite, que são uma espécie de afta, né, que atinge a mucosa da boca. Essa doença pode acometer os adultos, entretanto, ela é mais comum em crianças de até 5 anos de idade. E ela tem esse nome por conta das lesões que aparecem nas mãos, nos pés e na boca. Essa doença é transmitida por via fecal oral, ou seja, ela pode ser transmitida por contato direto com as fezes da pessoa que tem esse vírus, né? No caso ali das crianças, né? A mãe vai trocar a criança, aí depois não lava a mão e de alguma maneira aquela mão vai chegar na boca e ela vai contrair essa doença, né? Também é super importante que após trocar a criança, você limpe ali o trocador, principalmente se aquele trocador vai ser usado por alguma outra criança, né? Porque as fezes vão contaminar ali aquela superfície. As superfícies contaminadas também podem transmitir a doença. O contato direto com a pessoa contaminada também transmite, além de outras secreções, né, que o nosso corpo libera. Também vai estar transmitindo esse vírus. Alimentos mal lavados também podem transmitir essa doença. E um cuidado muito importante a se tomar durante a época em que a pessoa está com essa doença é evitar beijos e abraços. Como ela afeta mais as crianças, é bem difícil, né? A mãe não ter esse tipo de contato com a criança. Mas é importante que se evite e evitar esse tipo de contato dela com outras crianças, né, que tenham ali na casa dela. Se a criança costuma frequentar a creche ou escola, é legal que durante os dias, né, de contágio da doença, ela não vá à creche ou à escola para não estar transmitindo para outras crianças. Essa doença, ela geralmente ela dura de 5 a 7 dias, né? Ali após o início dos sintomas. Entretanto, as fezes da criança contaminada ainda transmitem o vírus por aproximadamente 4 semanas. Os sinais e sintomas dessa doença geralmente incluem febre alta antes do surgimento das lesões, manchas vermelhas com vesículas branco-acinzentadas no meio da mancha, e essas manchinhas podem evoluir para úlceras muito dolorosas, e geralmente essas manchas aparecem na boca, nas amígdalas e na faringe. Também vão surgir bolinhas, que geralmente vão ser na boca, nas mãos e nos pés, como eu havia dito, mas também podem surgir na região íntima e nas nádegas das crianças. Além disso, a criança pode ter mal-estar, vômito, diarreia, dificuldade de engolir por conta das lesões, falta de apetite, e em algumas crianças, todos esses sinais e sintomas não vão surgir. Algumas podem ter algo semelhante a apenas um resfriado. Para essa doença não existe tratamento específico nem vacinas para evitar. O tratamento é feito tratando os sintomas, né? No caso, a dor, as lesões em si. Os retrovirais, que são medicamentos para vírus, eles só são utilizados nas formas mais graves dessa doença. Em geral, é apenas medicação de alívio dos sintomas. E também é indicado bastante repouso, uma boa alimentação, apesar da dificuldade de deglutir, né? A criança vai ter essa dificuldade por conta das lesões. Também é indicado que dê bastante água. E como a criança vai ter dificuldade para comer, orienta-se que a mãe oferte comidas mais pastosas e geladinhas, como sucos, vitaminas, né? E os alimentos pastosos que a criança vai conseguir engolir aos poucos. Como eu disse anteriormente, essa doença pode ser transmitida por outras secreções que o nosso corpo libera. Então, nesse período também é importante não compartilhar copos, talheres e esses tipos de objetos muito pessoais.
Geralmente, os sintomas dessa doença duram 5 a 7 dias e depois somem, né? Mas, como eu falei pra vocês, as fezes ainda continuam transmitindo o vírus por aproximadamente 4 semanas, então é importante que vocês tenham esse cuidado. Muito bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se ficou alguma dúvida, comenta aqui pra mim. E não esquece de deixar o seu like, por favor. Compartilhe esse vídeo com todo mundo que você acha que pode estar ajudando. Me siga lá no Instagram. Beijos e até o próximo vídeo.